Verão, sol, calor, esse clima é o número do Brasil. E pra andar na moda nesse calorão, só passando na Giovana. Tênis Olímpicos Gold, R$49,90. Sapatênis, R$99,90. Mala importada a partir de R$139,90. Vai correndo aproveitar. Pensando bem, corre não. Tá calor, vai suar, não pega bem. Vai de boa, vai tranquilo. E tudo em 5 vezes sem entrada e sem juros. Giovana, é o número do seu verão.